Dessa Santana Foto de LSI, modelo 96, teto solar, freios ABS, 2.0, motor 5.0 GTI. Faço parte da família Santana Show Club, onde nós fazemos encontros aí todo mês. Nos juntamos, somos uma família e o nosso hobby aí é apresentar nossos carros aí, confraternizarmos. E estamos aí, ó, tem essa rodinha BBS 18 aí. Carrinho rebaixado, gosto do meu som pesado também. E nas minhas horas vagas, esse é meu body.